Ultimamente tem muita gente reclamando de falha no download no Free Fire, e nesse vídeo eu vou te ensinar a resolver esse problema. Então já deixa seu like, e se você for novo já se inscreve. Primeiramente, verifique se a sua internet está boa. Após verificar a sua internet, desliga seu roteador e liga novamente. Depois de fazer isso, reinicie o seu celular e entra no jogo e verifica se ainda está dando erro. Caso ainda esteja dando erro, faça o próximo procedimento. Primeiramente, entra nas configurações do seu celular e procura essa aba aqui, Gerenciamento Geral. Achando essa aba, clique em cima dela. Vai em data e hora e ativa a data e hora automática. Volte novamente e dessa vez vai na aba aplicativos e procura o Free Fire aqui, cadê? Aqui ó, achando o Free Fire, clica em cima dele. Clique em armazenamento e clique em limpar cachê. Volte novamente e dessa vez procure esse aplicativo aqui, com o símbolo de um quebra-cabeça, chamado Google Play Service. Após achar esse aplicativo, clique em cima dele. Clique em armazenamento e novamente clique em limpar cachê. Volte. Se no seu celular tiver duas Google Play Service, você limpa o cachê da segunda. Não é todo celular que tem duas Google Play Service. Após fazer isso, entre no Free Fire e verifique se resolveu o erro. Caso não resolveu, você vai ter que desinstalar o Free Fire. Mas atenção, desinstala o Free Fire da forma certa, apagando a pasta data e a pasta OBB. Você precisa apagar essas pastas, pois vem atualização em cima de atualização, e vai ficando pasta em cima de pasta. E se você desinstalar o Free Fire sem apagar essas pastas, não vai excluir 100% dos arquivos. Vou te ensinar agora a desinstalar o Free Fire da forma certa, apagando a pasta data e a pasta OBB. Mas atenção, só faça esse procedimento se sua conta do Free Fire for vinculada. Caso não seja, você pode acabar perdendo sua conta. Para você apagar a pasta data e a pasta OBB do Free Fire, você vai precisar de um gerenciador de arquivo. Eu vou usar o Zarchive, mas qualquer gerenciador de arquivo funciona. Entre no seu gerenciador de arquivo. Entre na pasta Android, clique em data e procura a data do Free Fire aqui, que no caso é essa data aqui, com.dts freeflyth. Achando essa data, clique em cima dela e segura. E clique em excluir. E selecione sim. E selecione usar essa pasta. Clique em permitir. Feito isso, você já vai ter apagado a pasta data. Volte. Vá em OBB. E novamente procure a pasta da Garena, que no caso é com.dts freeflyth. Clique em cima dela e segura. E clique em excluir. E clique em sim. E pronto, após fazer isso, você já vai ter apagado a pasta data e a pasta OBB do Free Fire. E você já pode desinstalar o Free Fire normalmente. Lembrando, só faça esse procedimento se sua conta estiver vinculada a alguma plataforma. Senão, você vai perder o acesso à sua conta do Free Fire. Após desinstalar o Free Fire da forma certa, instale o jogo novamente e verifique se ainda está dando falha no download. Se você fez esse procedimento e ainda continua dando falha no download, infelizmente o problema está no servidor da Garena. Espero ter ajudado alguém com esse vídeo. Qualquer dúvida, comente. Se eu te ajudei, deixa seu like. E se você for novo, já se inscreve. Até o próximo vídeo.